sempre de 5 às 8:30 da manhã. Muita diversão e a sua participação. É muito bom amanhecer juntinhos aqui com você no Alô Bom Dia. Tá todo mundo entrando nessa onda. Onda. Onda Oeste. 10 anos com você. YX 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Mundo Oeste, Piumi, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piumi, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8:30. Sexta-feira, 15 de fevereiro, está começando mais uma edição do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Bom dia. Sejam bem-vindos. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais. Em imagem no Facebook / Onda Oeste FM Oficial e em nosso aplicativo. Também nosso canal no YouTube, nosso site ondaoestefm.com.br no FM em 100,3. E agora vamos aos destaques desta edição. Nova lei muda sistema de cobrança nos cartórios de protesto. A cartorária Dilze Alvarenga, do cartório de Piuí, explica as mudanças. Linha aérea de Piuí para Belo Horizonte do Voo Minas será cancelada. Ao menos 305 quilômetros do rio Paraopeba estão contaminados, diz Fundação. Proposta da Previdência estabelece idade mínima de 65 anos para homem e 62 para mulheres. AVC. Saiba quais são os sinais de alerta para a doença cardiovascular que mais mata no país. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. 8:32. No dia 28 de janeiro deste ano, entrou em vigor uma nova lei em Minas Gerais. Essa lei isenta o cidadão ou a empresa do pagamento de qualquer taxa no registro de um devedor no cartório de protesto. Antes da lei, quando um credor decidia protestar um título, cheque ou nota promissória de algum devedor, ele precisava pagar as taxas cartoriais ao registrar o protesto. O Jornal da Onda conversou com a cartorária Dilze Alvarenga, do cartório de protesto de Piuí. Todos os títulos que entram no cartório de protestos, eles foram postergados. O que que quer dizer postergação? Antigamente, quando o credor trazia um título em cartório, automaticamente ele fazia sua apresentação e pagava todas as taxas: emolumentos, taxa judiciária, recompra recivil, ISSQN. Hoje, com a nova lei, o credor não tem mais obrigação de pagar qualquer taxa dentro do cartório. Agora, as taxas, impostos e outros custos do serviço prestado pelo cartório são pagos pelo devedor. Vamos dar um exemplo. Chegou um título dentro do meu cartório, uma duplicata hoje. Quem remeteu via CRA, eletronicamente nos nossos computadores, foi um banco. O banco simplesmente apresenta a duplicata. Ele não paga nada. O devedor chega até o cartório, se ele for quitar o título, realmente, ele vai pagar o principal
juros de 1% ao mês, mais todas as taxas que são taxa judiciária, recompra civil, emolumentos, certo? E ISSQN. Dilze Alvarenga disse que os cartorários de Minas Gerais ficaram divididos sobre a nova lei. Ela disse ser contra essa nova medida. Uma parte da classe é a favor da postergação e a outra parte não. Eu faço parte daqueles que não é a favor da postergação. Por quê? Nós do interior, é muito difícil, entra um serviço dentro do seu cartório, você não sabe se a pessoa vai chegar depois de protestada a cancelar. Então, quer dizer, a lei de emolumentos, ela mudou para nós. Ela postergou. Resumindo, eu sinto que o interior pode ser prejudicado, sim. Inclusive, tem comarcas menores que eu temo pela existência de um cartório de protesto. Porque é muito difícil, a pessoa, ela depende do dinheiro que entra no cartório para recolher o pagamento dos seus funcionários, as despesas, água, luz, telefone, muitos têm aluguel. Então, eu acho que isso vai diminuir principalmente no interior. Apesar de que, na assembleia que nós tivemos em Belo Horizonte, não eram os cartórios do interior que estavam contra a postergação. Tinha cartório da capital que não era a favor. Justamente por isso. Para mim, resumindo, é um tiro no pé. Para alguns cartorários, a expectativa é de que a mudança na lei aumente o número de títulos protestados nos cartórios, de modo que pequenos comerciantes e prestadores de serviços serão os maiores beneficiados. Dilze Alvarenga não acredita nessa possibilidade. Eu, particularmente, acho que não. Porque é muito difícil você trabalhar e você gasta com intimação, você gasta com a carta, que é uma carta com AR de intimação, ou você gasta gasolina, que você sai para intimar o devedor, e nós não recebemos por nada. Só recebemos, sim, o dia que o devedor acertar com o credor e vier cancelar. Que muita gente acha que o que é cobrado dentro de cartório é do cartorário. É uma coisa totalmente equivocada. É uma taxa fixa ou varia? Varia a tabela em todos os cartórios. Ela é fixada, certo? Isso varia do valor de cada título ou de cada ato dentro de qualquer cartório, não só o meu. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 1003. 8:38. Edgar, fazendo o registro, deixa eu aqui cumprimentar a Dilze Alvarenga, que sempre tá lá e não perde nenhuma edição do Jornal da Onda com o radinho dela ligada lá. Oh, que bom, a gente fica feliz com isso. Um abraço aí para a Dilze, que prontamente atendeu a nossa equipe de jornalismo para trazer esses importantes esclarecimentos para a população. Muito obrigado, um abraço para você, Dilze, bom dia. 8:38, o prefeito Deco de Melo, juntamente com o secretário de obras, Edson Baiano, e o engenheiro Lázaro Cardoso, esteve no conjunto habitacional do projeto Minha Casa Minha Vida para avaliar o andamento das obras. As casas já foram pintadas, as calçadas já estão praticamente prontas, a rede de água e esgoto e também a eletrificação já estão concluídos. Esse projeto é uma parceria da Caixa Econômica Federal e da Companhia de Habitação, a Coab, do estado de Minas Gerais, com a Prefeitura de Piuí, e foi criado para ajudar famílias de renda de até 2 salários mínimos a conquistarem as moradias próprias e saírem do aluguel, no qual o banco
entra com o financiamento diferenciado e a prefeitura com a doação do lote. Até o momento, 45 habitações estão sendo construídas de um total de 178 moradias em processo de aquisição. Edson Baiano, o secretário de obras, explica que as obras de construção das outras 133 casas que estão programadas devem se iniciar em no máximo 30 dias, continuando o projeto. E já existe uma adesão junto à Caixa Econômica Federal para pleitear mais 400 moradias para Piuí. Inclusive eu pude comprovar, Edgar, são belíssimas casas, viu? Eu tive pro o lado alto ali da cidade essa semana passada e cresceu muito a cidade por ali. Então, esse investimento e também essas novas casas que serão aí adquiridas pela população serão de muito bem valor e, claro, muito bem construídas. Muito bonitas por dentro, por fora, deu até vontade de morar. Casa nova. 8:40. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. 8:41. No Jornal da Onda, notícias regionais. A Prefeitura de Guaxupé, no sul de Minas, informou que a linha aérea para Belo Horizonte, dentro do programa Voe Minas, será cancelada. Segundo a Prefeitura, um ofício enviado pela CODEMIG, a Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais, do governo de Minas, informou que a procura não atingiu os resultados necessários para a manutenção do serviço. Além de Guaxupé, a medida também afeta os municípios de Passos e Piuí, que também faziam parte da linha. Agora pela manhã, eu falei com o prefeito Deco e ele confirmou que recebeu também um ofício da CODEMIG informando a suspensão do serviço em Piuí, da linha Guaxupé, Passos e Piuí, com destino a Belo Horizonte. O serviço de transporte aéreo em Guaxupé já havia sido cancelado uma vez e foi retomado no dia 15 de janeiro deste ano. O novo encerramento das atividades está previsto para o dia 22 de fevereiro, pouco mais de um mês depois da retomada do serviço. Em nota, a CODEMIG informou que houve uma interrupção em novembro e dezembro de 2018, devido à procura insuficiente pelas rotas, o que exigiu uma reestruturação da malha. Os voos foram retomados em janeiro de 2019, mas, novamente, não vem tendo demanda dos usuários, ensejando o cancelamento das rotas de Guaxupé, Passos e Piuí no dia 22 de fevereiro. Ainda conforme o órgão, desde a sua criação, o projeto prevê flexibilidade na programação da malha aérea, de modo que a CODEMIG possa redirecionar os voos. 8:43. O aproveitamento do potencial turístico das cidades mineiras que são banhadas pelo Lago de Furnas foi assunto de reunião em Brasília entre o ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, e representantes da Associação dos Municípios do Lago de Furnas, Alago, entidade que congrega os 39 municípios integrantes da região. Marcelo Álvaro se comprometeu a encaminhar pleitos apresentados pelos prefeitos, que inclui a criação de um plano diretor de uso do lago, o fomento à estruturação de um roteiro específico na área e medidas que facilitem a atração de investimentos como meios de hospedagem. O ministro lembrou que a melhoria do ambiente de negócios no turismo é uma das prioridades do governo Jair Bolsonaro e previu avanços neste sentido. Ele disse: "O momento é de muito otimismo com o novo governo, que está comprometido com a necessidade de superar gargalos.
contem conosco nesse esforço para fazer o turismo acontecer, com o aproveitamento de suas vocações regionais, declarou. Marcelo Álvaro citou o Prodetur Mais Turismo, que proporciona acesso ao crédito para projetos públicos e privados como ferramenta de aprimoramento da estruturação de destinos e atrações de visitantes. Oito horas 44 minutos. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. A Fundação SOS Mata Atlântica, organização não governamental, uma ONG que atua em defesa do meio ambiente desde 1986, divulgou ontem dados de análises realizadas no rio Paraopeba, o rio que foi atingido pela lama, pelos resíduos, em decorrência da tragédia da barragem de Brumadinho, da Vale, na cidade de Brumadinho. De acordo com a entidade, uma análise de 22 pontos permitiu concluir que a água está contaminada, com qualidade péssima ou ruim, ao longo de pelo menos 305 quilômetros. Outro levantamento realizado pela Mata Atlântica diz respeito à abrangência da devastação florestal. A entidade aponta que houve perda de 112 hectares de mata nativa, das quais 55 hectares eram áreas de preservação ambiental. 8 horas 46 minutos, acompanhe agora a previsão do tempo para a região sudeste e também para Piuí região. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Áreas de instabilidade voltam a se intensificar sobre São Paulo, sul de Minas Gerais e o sul do Rio de Janeiro nesta sexta-feira, com a atuação de um novo cavado. A mudança de circulação dos ventos em médios níveis da atmosfera vai concentrar umidade e ajudar a formar nuvens muito pesadas. A situação é de alerta para temporais, chuva volumosa pelo estado de São Paulo, também no sul de Minas Gerais, no sul do Rio de Janeiro e até no Triângulo Mineiro. Outras áreas da região terão predomínio de sol e, com o calor, acontecem pancadas de chuva a partir da tarde. Essa chuva será de moderada a forte intensidade, mas pontual. Pelas demais áreas da região, a chuva volumosa poderá causar problemas como alagamentos. A mínima prevista é de 22 graus em Vitória, 19 no Rio. Em São Paulo, máxima de 26 graus, máxima de 29 em Belo Horizonte. Nesta sexta-feira, 15 de fevereiro, a previsão para Piuí região é de sol e nuvens durante o dia, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. A previsão é em torno de 15 milímetros, a temperatura varia de 18 a 26 graus, a umidade relativa também pode variar de 61 a 97%. E as informações são do site Clima Tempo. A gente sabe que a vida está corrida, mas no trânsito, a velocidade deve ser de paciência, de respeito e de gentileza. Dê a preferência da sua bondade. Se alguém se descuidou e lhe deu um susto no trânsito, respire e responda com um sinal de positivo. Às vezes, não foi intencional. Vamos gerar paz no trânsito. E gentileza gera gentileza. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. 100.3. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. Agora são 8 horas e 49 minutos. No Jornal da Onda, notícias nacionais. Proposta da Previdência estabelece idade mínima de 65 anos para homens e 62 para mulheres. Confira a reportagem de Tiago Marcolini.
Depois de idas e vindas, o governo federal enfim bateu o martelo sobre a reforma da Previdência. O secretário de Previdência e Trabalho do Ministério da Economia, Rogério Marinho, afirmou nesta quinta-feira que o texto prevê idade mínima de 65 anos para homens e 62 para mulheres, no período de transição de 12 anos. Pelo atual regime previdenciário, há a possibilidade de se aposentar sem idade mínima desde que haja 35 anos de contribuição para homens e 30 para mulheres. Homens com 65 anos e mulheres com 60 podem se aposentar desde que tenham no mínimo 15 anos de contribuição. Há ainda a regra 86 por 96, em que se soma o tempo de serviço e de contribuição. A soma deve resultar em 86 para as mulheres e 96 para os homens. Por se tratar de uma proposta de emenda à Constituição, o texto da reforma precisa de aprovação de 308 dos 513 deputados na Câmara, o que representa 3/5 da Casa, antes de ser enviada ao Senado Federal. De acordo com o governo, a proposta vai ser assinada pelo presidente Jair Bolsonaro na próxima quarta, dia 20, e depois será enviada ao Congresso. O secretário de Previdência e Trabalho do Ministério da Economia, Rogério Marinho, afirma que Jair Bolsonaro defendia que a reforma tivesse mais tempo de transição. A equipe econômica defendeu para ele 65 anos iguais para os dois gêneros e uma transição de 10 anos. Né? Essa era a ideia da equipe. E após uma negociação com o presidente, o resultado é 65 para homens, 62 para mulheres. Para mulheres, né? E uma transição de 12 anos. Ainda segundo o secretário, o presidente pediu para que fossem divulgadas apenas algumas informações do texto a princípio. O inteiro teor da proposta será conhecido apenas no dia 20 de fevereiro. Reportagem, Thiago Marcolini. 8:51, e agora vamos falar sobre o AVC. Saiba quais são os sintomas de alerta para a doença cardiovascular que mais mata no país. A reportagem é de João Paulo Machado. As doenças cardiovasculares são a principal causa de morte no Brasil. E o AVE, acidente vascular encefálico, popularmente conhecido como AVC, é a principal delas. O AVC isquêmico, por exemplo, causado pelo entupimento dos vasos que levam sangue ao cérebro, é responsável, segundo o Ministério da Saúde, por 85% dos casos. Já o AVC hemorrágico, que causa sangramento no cérebro por conta do rompimento dos vasos, é responsável por 15%. No entanto, os sinais são os mesmos em ambos os casos. O cardiologista Tiago Oliveira menciona os principais sintomas. Uma dor de cabeça intensa, progressiva, contínua, que não melhora por nada. Ou o paciente começa a falar embolado, enrolado de uma hora para outra. Frase simples, não consegue articular. Ou um desvio do canto da boca para um lado. Além disso, pode ter diminuição da força de braços, pernas, de uma hora para outra. Às vezes ele pode perder a visão abrupta, né? Tonteira a nível de não conseguir fazer caminhadas abrupto. Vale lembrar que os sintomas aparecem de forma inesperada. Não são gradativos. Geralmente, mulheres que já passaram pela menopausa têm mais risco de sofrer um AVC devido à ausência ou diminuição dos níveis do hormônio estrogênio. Mas os riscos também estão associados a doenças crônicas e a outros fatores, como idade, por exemplo. É o que esclarece o cardiologista. São as comorbidades como hipertensão, é a principal, quase um terço dos pacientes que têm acidente vascular encefálico tende a ter hipertensão, então outras comorbidades, desde diabetes, pacientes que têm dislipidemia, que é nível de colesterol ou triglicerídeos elevados, pacientes tabagistas com uma idade mais avançada, aumenta o risco gradativamente, para alterações cromossômicas e também entram como fator de risco. O sobrepeso, a obesidade, o sedentarismo e a idade acima de 55 anos também são fatores de risco para o AVC. Saiba mais em saúde.gov.br/AVC. Reportagem Aline do Vale. 8:53. A sua participação no Jornal da Onda é muito importante. Mande sugestões de notícias do que está acontecendo na sua rua, no seu bairro ou na sua cidade. Ligue ou mande um WhatsApp para o número 37 998 16 1003. Repetindo para você, o número do jornalismo é o 37 998 16 1003. Seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. Pode mandar também sua imagem, o seu áudio, do jeito que você preferir, a gente recebe aqui e vai na notícia.
Tá certo, agradecendo aí a sua valiosa audiência, muito obrigado às pessoas que acompanham a gente aqui pela rede social, o Facebook, ao vivo, a Lucilene Silva, bom dia, o Afrânio Carlos Maia, bom dia, parabéns, ótimo programa, Afrânio Maia de Paiz. Muito obrigado, Afrânio, bom dia para você e toda a família. Bom dia também, recebemos aqui do Anderson Vidal Soares, lá do Mercadinho do Wilson, né? É isso. É, a Escolástica Cândido também, bom dia, muito obrigado a todos vocês, você que ouve aí pelo FM 100,3 também, um excelente dia para você. Jonathan, um abraço, bom dia. Bom dia, voltamos na segunda-feira. É isso aí, uma excelente sexta-feira, um ótimo final de semana para você e toda a sua família. A gente se fala na segunda, às 8:30 da manhã. Bom dia. Você ouviu, Jornal da Onda. Informação, informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.